Oi? Cacete. Pega uma aguinha lá, meu pai. Eu tava claro, mal. Claro. Eles pegaram esse carro aí? Pegaram. Por favor, tá? Tá boa. Tá tranquilo, eu vou pegar. Ah, meu. Aí. 1, 2, 3, 4. 4 miliantes mortos aí, ó. Aqui na Camboatá, aqui em frente o posto de gasolina. Instalaram eles tudo aqui, mano. Caralho, que merda, hein? Que pica, parceiro. Nem cara com os caras, mano. Olha lá.